Fala galera, começando mais um IndieBR em 5, seu programa de jogos brasileiros aqui no Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor-chefe dessa série de programas. Hoje a gente vai falar de Eternal Hope Prologue, um jogo de plataforma, de ação, de um adventure game que ainda será lançado, contando a história do Tibi, um rapaz que deve entrar numa jornada de amor na procura de sua amada alma gêmea. Essa versão traz o começo da aventura do Tibi, já tem reviews positivos no Steam, 27 reviews positivos, lançado nesse período de pandemia de coronavírus, no dia 25 de junho de 2020, desenvolvido pela Double Hit Games de Curitiba, no Paraná. Muito interessante esse jogo para quem gosta de Ori and the Dark Forest, para quem gosta de Hollow Knight, para quem gosta desses jogos de plataforma extremamente artísticos. É um jogo que merece a sua atenção. Foi vencedor no IGN Brasil Game Show, a premiação do IGN na BGS, como melhor jogo brasileiro em 2019, em que você controla aí um viajante multidimensional. Você vai controlando o Tibi. Ele está disponível aí. O game estará disponível na versão definitiva no dia 6 de agosto. Esse prólogo é gratuito. De graça você pode jogar esse jogo no Steam. Já está disponibilizado lá para todo mundo poder acompanhar esse game muito interessante, esse jogo muito fascinante que está sendo desenvolvido, que já foi premiado pelo IGN Brasil lá na BGS, que é a maior feira de games do Brasil e uma das maiores do mundo. Ele ocupa 1 GB de espaço do computador, requer aí um processador i3 ou, no caso, 4 GB de RAM, no mínimo 8 GB de RAM na configuração recomendável. O pessoal gostou assim muito da arte do jogo, da estética visual e do sound design, no design de áudio dele. Acharam muito interessante como algumas áreas não haviam música e como isso estava muito bem balanceado dentro do game e como o jogo ele se desenvolve. Ele tem um nível de dificuldade razoável, uma vez que você pode ter muitos problemas se você for atingido por um hit. Os checkpoints são bastante minimalistas, e você vai desenvolvendo esse jogo aí com bastante arte, com bastante estética, o que é muito bacana você ver um estúdio brasileiro de Curitiba fazer esse tipo de trabalho, que normalmente é refinado em estúdios do Canadá, em estúdios europeus, e a gente está vendo aqui um estúdio brasileiro fazendo um trabalho artístico muito importante, muito relevante. Estão gostando dessa série de vídeos? A gente tem uma campanha de crowdfunding no padrim.com.br/drops de jogos. Doações a partir de R$ 3 já nos ajudam. Já tem esse crowdfunding aberto há 1 ano, que está ajudando a sustentar aqui as atividades. Fora isso, a gente pede para vocês, se vocês puderem ajudar financeiramente, não tem problema nenhum. Curte o vídeo, compartilha no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, nas suas redes sociais. Também assina o canal, ativando as notificações. Obrigado pela atenção de todos e até mais, seus bonitinhos.